Vem pra Copava, seu mundo Volkswagen é aqui. Bem, estamos aqui diretamente do showroom Seminovas da Copava, Rua dos Funcionários, número 1000, esquina Via Rápida aqui que vai para o bairro Santa Cândida, ladinho do terminal do Cabral com Wagner. Fala que aqui tem sempre grandes ofertas todos os dias para você, cliente Shop Tour, como esse Palio. Que ano é esse daqui, Wagner? Esse é um Palio 2010 completo, esse carro. Belo carro, né? Bom de ano também, né? 2010. Agora, quanto você pede nele? Esse carro, uma pequena entrada, 60 parcelas de 599. Ó, na parcela 599 mensais, corre para cá, corre, tem muito mais, viu? Esse C3 aqui, você me falou que é uma série especial esse carro, né, Wagner? Esse é um C3 2008. XTR, esse carro tá com 30 mil quilômetros. Tá bem bonito esse carro, né? Agora você pede quanto nele? 30.900. Muito bom, preço legal pra você, cliente Shop Tour, inclusive também pra financiar. Voyage branco, Voyage preto, o Cienão metálico ali, show de bola também. Próximo carro é um bandeira Volkswagen, fala desse pra mim, é um Polo Sedã? Esse é um Polo 2007 completo, esse carro tá pra 26.900. Muito bom isso, viu? Corre pra cá, a gente tem muito mais então, Wagner. Aqui é a Rua dos Funcionários, número 1000, é isso? Isso. Tá, e o telefone de vocês, 3313-3981. Copava Seminovas.